babaquice toda. Pronto. Então, galera, esse vídeo aqui que tal se fazer dois? Sei lá, porque o outro. Bora pra segunda, galera. Se você dá. Galera, chegou o cachaceiro ali. Armado. Derrotei todo mundo com Vamos pra terceira, galera. Bora pra terceira, que... O que vai aparecer aqui? Tem como pular assim. Ah, Darth Vader. Sou Darth Vader. Darth Vader. Planejado. Sou o bico da galáxia.
quê? Porque senão eles vão destruir, aí vai... Peraí.